Fala rapaziada, primeiro vídeo de João Longo, beleza? Como é que vocês estão? Tranquilo? Bom dia, boa tarde, boa noite. Rapaziada, estamos aqui hoje para tirar um peguinha com uma Dafra Next 250, bagulho doido. Se liga nas motos aí. Rapaziada, estamos aqui com essas motos, se liga, mano. 125, Ninjinha 300, Dafra Next. Essa aqui é a brava que nós vamos tirar um pega hoje. E uma vizinha do chama, mano, se liga. Esse aqui é o dono da Dafra. E aí, Paulão, como é que você tá? Chama, tá pronto pra perder? Agora, filho, nasci pronto. Se liga. Rapaziada, então em sequência aí. Em sequência aí, vocês vão acompanhar, mano. Esse grande pega, mano. Se liga. Round 1, fight. Deu certo, não, Paulão? Não. E aí, fala pra nós. Ah, rapaziada, o negócio é o seguinte, vai ter vingança, vai ter a próxima, né? Só que na próxima o cara tá com um bagulhozinho diferente, uma MT, tá ligado? Algum bagulhozinho assim um pouco mais... Aí o senhor João Longo vai chorar. Demorou então, Paulo. Enquanto esse dia não acontece, vamos agradecer a vitória aí. Rapaziada, obrigado. Então é isso. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Deus abençoe vocês, vocês tenham uma ótima semana. Tá tudo de bom pra vocês sempre. Tamo junto, valeu! Vingança, vai ter vingança. Vou lançar uma tutu, hein? A tutu do Paulão, rapaziada, não chama!